está ao vivo, já começou, tá? Olá, pessoal! Boa tarde! A gente está aqui para desejar Feliz Dia da Mulher para vocês, tá? Na nossa primeira live, toda especial. Vamos esperar o pessoal ir entrando, né? A gente vai apresentar uma live rapidinho para vocês com as nossas princesas, viu? Essa daqui é a Maria Cecília. Fala oi! E essa é a Ana Lívia. As meninas vão ajudar a gente a mostrar uns modelinhos novos pra vocês, tá? Vocês vão ver muita coisa linda. Pronto, vocês vão pra ali que a Titi vai mostrar uns modelinhos pras nossas clientes, tá? O pessoal tá entrando e eu vou começar a mostrar, né? Pra não demorar muito. Primeiro modelinho que eu quero mostrar pra vocês é esse modelinho da bonequinha. Ele tá muito lindo, vou aproximar aqui pra vocês verem. Olha que lindo. Ela tipo fazendo uma selfie. O tecidinho dele é crepe. Olha as costas, gente. Que mimo. Como se ela estivesse carregando uma mochilinha, né? Um detalhezinho meio que em 3D. Esse modelinho a gente tem disponível do 2 ao 12 anos, tá? Deixa eu falar aqui uma coisa pra vocês. Enquanto eu tô apresentando, tem um link na bio que tem nossas 3 vendedoras no atendimento. Agora, vocês podem já ir falando e encomendando, ou podem aguardar pra ver mais modelos, fiquem à vontade, tá? As meninas estão no atendimento. Valores também vocês podem ver com ela, tá? Segundo modelinho de vestido de hoje. É o vestidinho borboleta zíper. Olha que lindo. É como se você estivesse abrindo o zíper e a borboletinha estivesse saindo do casulo. Tá muito lindo, ó. Atrás também é estampadinho, tá? Tô mostrando primeiro os vestidos pra vocês, são looks mais à vontade, looks práticos, né? Nessa pandemia, a gente quer coisa prática, coisa rápida. Não são looks calorentos, tá? Eles esticam, ó. As crianças estão engordando na pandemia, os vestidinhos esticam, tá? Ó, vou mostrar aqui pra vocês. Também do 2 ao 12, viu, pessoal? Desculpa. Terceiro modelinho. Olha que lindo. Esse eu tenho que botar pertinho, porque eu quero mostrar pra vocês, ó, esses detalhes. Olha a riqueza de detalhes. Ó, tem pompom, né? Nossas princesas amam pompom. Muito detalhezinho, detalhe no lacinho. Olha a manguinha. Muito lindo. Esse tá disponível do 2 ao 12, né, meninas? Também? Pronto. Podem falar com as meninas, que as meninas já estão pegando pedido, viu? Ó, as costinhas, né? Esqueci de mostrar, mas tá muito lindo. A lhama na frente e atrás também tem uma estampinha, tá? Agora eu quero mostrar esse modelinho. Lindo o estilo dele, peplum. As cores, a cor dele é padrão, tá? A gente colocou ele no branco com preto, é uma peça coringa. Muito lindo, ó. Lindo esse detalhe aqui da costinha com a pérola, fechamento em pérola. Não é conjunto, tá? Já teve cliente que perguntou pra gente, né, pelo WhatsApp, se era conjunto. Não é, vestido. Tem esse detalhezinho peplum. Agora eu quero mostrar essa lindeza aqui. Vou tirar aqui o lacinho. Esses lacinhos aqui, eles são acessórios de cabelo, tá? Ele é opcional. Eu tô tirando porque eu quero mostrar pra vocês essa aplicação de pérolas aqui, ó, na gola. Esse lacinho aqui é do look, tá? Esse já é do look, é no vestido, não é pra cabelo. Olha, que lindo que tá as pérolas dele, ó. Estão vendo direitinho? Lindo demais. Aí a gente, lembrando que a gente sempre vai ter opção de acessórios pra combinar, tá? Como na Arara eu não tenho mais vestido, aí agora eu vou chamar as meninas pra mostrar os vestidos que elas estão usando. Vem, Ceci. Esse vestidinho da Ceci, esse Renato eu tenho do 2 ao 12, né? 2 ao 12. A bolsinha dele, ela é ajustável, tá? Eu tenho ele do 2 ao 12 anos, mais o detalhe dele, ó, na lateralzinha, tem o bolsinho. Vem mais pra cá, Cecinha, pra gente ver. Ele tem o bolsinho na lateral, tá vendo? E as costinhas dele, que é maravilhosa, mostra aqui. Olha que lindo esse detalhe. Deixa eu dar um passinho pra trás. Eu vou ajustar pra vocês verem as costas, tá? Porque realmente o detalhe dele é nas costas. Olha que lindo. Ele é maravilhoso, levinho. Pode virar de frente, minha princesa. Esse modelo
Ela é ótima, né? Ó, o vestidinho estica, viu? Lembrando, o tecidinho dele estica, bem confortável e acompanha a bolsinha. Agora vem a princesa. Obrigada, Sacinha. Já você vem de novo. Olha, agora eu quero mostrar pra vocês esse vestidinho do coelhinho. Faz mais pra cá, filhinho, ó, pra não ficar nos comentários. Pronto. Esse vestido do coelhinho, ele tá muito lindo. Bem confortável. Vira aqui, mãezinha. O fechamento dele é com zíper, tá? Ó, fechamento dele com zíper. Levinho, prático. Quer sair rapidinho? Ele é muito bom de vestir, rapidinho de sair. Olha que lindo. Bem colorido, viu, gente? As cores dele estão lindas. Pronto? Vai lá. Renata, se tu puder, porque as clientes viram de longe, separar um desse coelhinho pra me mostrar aqui pro pessoal mais de pertinho. As cores dele estão vibrantes, estão lindas. Deixa eu só ajustar aqui. Vamos continuar agora. Os vestidos a gente encerrou, tá? Agora a gente vai entrar nos conjuntinhos. Conjuntinhos de tecido. Vamos começar aqui. O primeiro conjuntinho que eu quero mostrar pra vocês é o do elefantinho. Eu até já tinha feito um stories com ele antes, mostrando. Esse conjuntinho do elefante, ó, aqui é o acessório. A gente vende, né, opcional, como eu já falei. É um kit, né, na verdade. É o lacinho e as pulseirinhas. Mas esse conjunto aqui, especificamente esse, ele vem um mimo, né? Ele vem uma fivelinha, certo? É um mimozinho pra vocês. Mas aí, como ela é pequena, né, a fivela, e a maioria das nossas clientes gosta de um lacinho maior, então a gente também fez uma coleção de laços nessa mesma linha do elefante, pra ficar combinando, tá? Eu não tô acompanhando muito os comentários pra não perder o foco e a linha de raciocínio, mas volto a dizer pra quem entrou agora, quem quiser fazer pedido, as meninas estão online, estão me ajudando aqui, trocando as modelinhas, mas também estão pegando pedidos, tá? Inclusive, ainda vai sair uma rota de entrega hoje. Aí, voltando a esse modelo, deixa eu botar aqui. Eu preciso mostrar pra vocês o detalhe da costinha dele. Olha, porque realmente é muito lindo. Vou sair daqui pra vocês verem. Ó, tem os detalhes aqui de lacinhos, ó. E decotinho. Muito lindo. O shortinho tem elástico, tá? Vai ajudar bastante na hora de vestir. Ó. Esse é o conjunto elefante. A estampinha dele em zigue-zague, ó. Dá pra fazer ele também pra festinhas de picadeiro, de circo, enfim. Eu tenho ele do 2... É do 2 ao 12, Thalia? Pronto, eu tenho ele do 2 ao 12, tá? O precinho dele é super bacana, o tecido dele é levinho, é em crepe. Vou pro próximo. O próximo é o nosso conjunto frutas. Eu vou aproximar pra vocês verem essas aplicações. Tem aplicaçãozinha, tem brilhozinho nas frutas, ó. Não sei se tá dando pra vocês verem. Olha que lindo. Aí esse aqui você pode usar assim, ó. Ciganinha, tá? Pra quem gosta. Pra quem não gosta, pode estar colocando em cima do ombrinho. Aí a gente tem também o lacinho, o kitzinho, combinando, né? Combinando com esse detalhe, ó, da cerejinha. Mas é opcional, tá? Esse daqui do frutos, as meninas já estão me dando aqui o aviso. Como eu venho apresentando alguns do 2 ao 12, esse é do 2 ao 14, viu, pessoal? O tecidinho dele também levinho, ó, crepe. Apresentando pra vocês looks confortáveis, coisas práticas. Esse daqui eu tenho até o 14, tá? A cor dele é padrão. Na verdade, até agora, todos que eu mostrei são cores padrões, tá? Ou seja, os modelos que eu mostrei até agora não vai ter outra variante de cor. Só a cor que eu mostrei, certo? Terceiro modelinho é o modelinho do hipopótamo. Gente, esse conjuntinho, ele é tudo. Ó, a blusinha dele é mais curtinha, tá? Pra quem gosta, né, de blusinha mais curtinha, porque tem criança que gosta, tem mãe que procura. Quem não gostar de blusa mais curtinha, a gente já vai pros outros looks. Mas ela é um pouco mais curta. Não é muito curta, mas ela é um pouquinho uma pegada mais curtinha. O short é um semi-cropped. E o shortinho é cinturinha alta, certo? Aí o que eu quero mostrar pra vocês esse look? Esses pompons, que tá muito lindo na manga. E o detalhe também, né, do ombro nu. Eu acho que até agora eu não tinha mostrado nenhum assim com esse detalhinho.
Ele tá muito lindo, viu, gente? É o do hipopótamo. Vamos focar na estampa dele? Deixa eu tirar aqui o laço. Focar na estampinha dele, ó, que é o hipopótamo bailarina. Olha que linda. Essa estampa tá linda, gente. Delicada, tá? A gente não vinha fazendo nada de hipopótamo, não era, meninas? E agora saiu uma coleçãozinha com alguns hipopótamos. É uma estampa que eu particularmente amo. Pronto, eu tô vendo que tem uma perguntinha aqui sobre valores, da Lilian. Lilian Kellen. Lilian, tem um link na nossa bio. Tem 3 vendedoras online pra passar valores pra vocês, tá? Deixa eu dizer pra vocês, a gente envia pra todo o Brasil. A gente faz envio por excursão ou pelo correio. O pedido mínimo são 6 peças. Você não precisa pedir esse modelo na grade. O hipopótamo é do 2 ao 12, Renata? Pronto, esse hipopótamo ele é do 2 ao 12. Você não precisa pedir 6 peças dele. Você pode pedir peças variadas. Ah, Camila, eu quero comprar pra minha filha. Você pode fazer o seu pedido mínimo de 6 peças, porque a gente tem muita opção de modelo, gente. Não tem só esses modelos que estão aqui na Arara, a gente tem mais modelos. E aí você pode fazer o seu pedido mínimo de 6 peças pra uso mesmo, pra sua filha, ou pra quem vende, né, pode pegar tamanhos variados. A gente tem alguns clientes, né, meninas, que pegam por encomenda. Não quer pegar pronto entrega? Pronto, pega por encomenda. Tem cliente que faz assim. Ah, Camila, eu vou pegar as encomendas. Eu vou querer esse aqui tal idade, porque minha cliente encomendou. E assim vai. E já tem cliente que tem loja e gosta de pegar pronto entrega. Ah, Camila, eu vou querer esse, esse, esse. E vou pôr aqui na loja. Quando aparecer a cliente do tamanho, eu venho. Entendeu? Eu tô dando umas dicas pra vocês pra dizer que de todas as formas é possível vocês fazerem o pedido de 6 peças, né? No caso, no atacado. Mas a gente também vende varejo. Eu vou mostrar pra vocês agora esse modelinho, que ele é coleção nova, o do Flamingo. Muito lindo, muito lindo. Ó, vou dar um zoom aqui pra vocês. Olha essa aplicação, meia pérola aplicada com strass. Olha como tá lindo esse short. Gente, o preço desse look tá muito bacana. Tá muito bacana mesmo. Tem elástico aqui nas costas. Ele no atacado sai a quanto, Renata? 45. No atacado, gente, ele sai a R$45. Esse look tá maravilhoso. Olha que lindo. Muito linda essa estampa, né? Eu amei. E esse look é novo, viu? Tem um detalhezinho aqui de tule na manguinha, ó. A blusinha é malha crepe. Estica bastante. Muitos looks lindos. Criancinhas kids. Obrigada! Deixa eu pegar outro look pra vocês. Vou mostrar mais um lookinho de conjuntinho, tá? Esse look eu sou apaixonada por ele. Ele já é da coleção 2021, mas ele já tava com a gente, chegou em fevereiro. Vou mostrar pra vocês. Olha que lindo. Olha esse detalhe da pochete. Gente, é no estilo 3D, ó. O gatinho saindo de dentro da pochete. Olha como tá lindo. Muito criativo. Short e saia, viu? Tinha algumas mãezinhas que já estavam cobrando pra gente, que queria short saia e não tava vindo. E aí veio esse look. Qual é a numeração dele, Renata? 2 ao 14. Ele, a gente tem do 2 ao 14, tá? O tecidinho dele é bem leve, bacaninha mesmo, rapidinho você veste a criança. A gente tem muita cliente de regiões quentes, né, que pedem muito looks leves. Então a gente preparou essa coleção de lookinhos leves pra vocês. Agora, um momento especial, que vão entrar nossas princesas. Pra mostrar os lookinhos. Vem, Ceci. A Ceci tá toda linda com o conjunto do Flamingo. Ó. Olha que lindo esse conjuntinho. Ele tem elástico nas costas, ó. É aquele que eu mostrei pra vocês. Olha que fofo. Aplicaçãozinho, ó, gente. Cheio de brilhinhos, ó. Vem mais pra cá, minha princesa, pra eu mostrar. Tá bem bacaninha mesmo, eu amo esse conjunto, gente. Ele é delicado, eu amo esse conjunto. Levinho, pronto, Cecinha, vem pra cá. Todo mundo viu o lookinho da Ceci, tá muito linda, levinho, conjunto, super prático, né? Aí ela também tá com acessório, viu, gente, combinando? A Ceci é fashion, né, Ceci? Agora vem a Lívia mostrar o dela. Olha que princesa linda. Esse look dela, gente, ele é novo, tá? Ele vem com coletinho, vou mostrar pra vocês. O look que ela tá usando é esse. Esse look, ele é composto por 3 peças. Vem o coletinho, vem a blusinha de dentro e vem esse shortinho super estiloso. Bota a mamãe a mãozinha dentro, a mamãe amor. Muito fofo. Esse look é lindo. Esse look aqui, fala igual uma vendedora minha, saiu do forninho agora.
Ele é muito lindo. Ele é cor padrão, tá, gente? Não tem variante de cor. Eu vou aproximar. O detalhe dele é da lhama. Ó. Ele tem um detalhezinho de lhamas, tá? Lindo, lindo ele, ó. O shortinho tem elástico, viu? Aí se você quiser usar com uma t-shirtzinha lisa, rosa ou verde água, pode também, tá? Mas ele acompanha as três peças. E pra complementar, a gente tem aqui um opcional combinando, viu? O kitzinho que eu quero mostrar pra vocês, porque a cor dele tá muito linda, ó. Verde água com rosa. Que é o kitzinho de acessório, tá? Mas é opcional. Agora a gente vai passar para a seção dos macaquinhos. Vou mostrar para vocês. A gente separou aqui alguns macaquinhos da coleção nova. O primeiro que eu quero mostrar para vocês. Lindo, meu Jesus. Obrigada. Ó, o macaquinho da coleção nova, o primeiro que eu vou mostrar para vocês, é o macaquinho pinguim. Oi, pode entrar, a gente tá ao vivo, viu? Gente, eu tenho uma notícia boa pra vocês. Acabaram de chegar dois modelinhos masculinos e dessa forma eu vou conseguir mostrar pra vocês dois modelinhos masculinos, tá? Cadê, minhas lindas? Vão entrar e a gente já vai vestir dois príncipes, viu? Acabou de acontecer essa bênção. Voltando aqui. O modelinho de macacão que eu tava mostrando pra vocês, o primeiro, né? É o macaquinho pinguim. A cor dele é cor padrão. A gente colocou ele, ó. A gente escolheu uma paleta de cores fortes, né? O azul marinho com o pink, mas combina muito. Ficou muito lindo. Ó. Dá uma vida no tom da pele da criança, porque são cores vibrantes. Deixa eu mostrar pra vocês o próximo macaquinho. O próximo é o macaquinho granulado. O tecido é o mesmo do macaquinho anterior que eu mostrei pra vocês. E esse aqui tá bem colorido. Ó, com frutinhas, com granuladinhos, confetes, olha que lindo. Detalhezinho de pérola atrás, ó. Pra vocês verem o fechamento dele, como tá lindo. Esses macaquinhos que eu mostrei pra vocês, a gente vai ter do 2 ao 12. Tanto do pinguim, como o granulado. Agora eu vou mostrar pra vocês esse daqui. Esse daqui, ele já é lançamento super. Olha que lindo. Também nesse estilo doceria. Esse é o macacão menina doces. Vou mostrar aqui pra vocês. Vou ajustar. Olha que lindo. O especial dele, gente, é as costas, tá? Ele tem um fechamento com zíper da cintura pra baixo. E na costinha tem um decotinho. Faz o lacinho em cima. Fica o decotinho. Muito lindo ele. Cor padrão. Aí eu quero mostrar pra vocês também esses brilhozinhos, ó. Como é que eu faço aqui pra vocês verem melhor os brilhos? Olha que lindo os brilhinhos dele. Detalhe do peitinho dele com pregas. Aí cada preguinha tem as fileirinhas de brilho, tá? Tá muito lindo esse, ó. Que é mais puxado pro tema doceria. Agora eu vou mostrar pra vocês um macaquinho. Super lançamento também. O macaquinho unicórnio. Olha, esse macaquinho unicórnio, ele tá muito lindo. A Lívia tá com ele, eu vou mostrar pra vocês agora. Vem cá, princesa. Ela tá com vergonha, gente. Eu também tô, é a nossa primeira live. Mas a gente vai mostrar, né, Lívia? A gente tá dando o nosso melhor, é a nossa primeira vez, tá? Ó, vamos lá, voltando. Amor, ajuda a mamãe a mostrar. Amor, não vou mostrar, tô vindo assim, ó. É porque eu quero mostrar pra vocês ela vestida. Eu tô com ele na mão. Mas é porque ele veste super bem, ó. Olha o babadinho, ó. Esse detalhe do babadinho aqui na golinha. Como tá lindo. Mostra as costas aqui, princesa. Ajuda a mãe. Vira aqui de costas. Ó. Ele tem um fechamento com zíper, tá? Não dá pra ver direito, Tatiana. Me ajuda aqui no enquadramento. Ele tem um fechamento com zíper. Eu mostro aqui. Ó. Ele tem um fechamento com zíper. O tecido dele é malha crepe. Estica muito, pessoal. O tecidinho dele estica bastante, tá? Tá muito lindo. Olha a paleta de cores, ó. É um salmão com verde água. Ele eu tenho do 2 ao 12 também, como eu tinha dito, me referindo aos demais, né? Do 2 ao 12. E a gente vai mostrar mais um macaquinho pra vocês. A Maria Cecília tá usando um macaquinho muito vivo. A cor dele é muito alegre. Olha como caiu bem nela.
Ela tem a tonalidade de pele branquinha e esse pink ficou maravilhoso nela. Tem os bolsinhos também, ó. O bolsinho é de verdade, tá? Não é fictício. Olha aqui o recorte dele em V, com esse babadinho. Tá bem diferente. Olha que lindo, a gente tem um acessório combinando nessa S. Mostra aqui pro pessoal de casa ver. Ó, a Cessa é maravilhosa, ela não dá trabalho pra mostrar os looks. Vira aqui, Cessinha, ó, pra gente mostrar. O fechamento dele também é com zíper, viu, pessoal? Vamos descer mais um pouquinho. Aí tem um lacinho na cintura. Que lindo. Levinho, confortável, em crepe e também do 2 ao 12. Obrigada, princesa. Eu tenho mais um macaquinho novíssimo pra mostrar pra vocês. É o macaquinho bananinha. Esse macaquinho a gente vai postar fotos nos stories, tá? Olha como tá lindo a estampa dele de banana. Gente, frutinha, docinho, essas coisas estão muito em alta, viu? No infantil tá saindo demais. Ele também tem o bolsinho, ó. Olha que lindo. A gente vai postar foto nos stories, tá? Do macaquinho bananinha. E o macaquinho bananinha, eu tenho um detalhe especial sobre ele pra falar pra vocês. Ele tem até os 16 anos. Pra não ficar só até o 12, né? Que as mamães brigam com a gente, puxa a orelha porque não fez maior. O bananinha tem até o 16, certo? Pra encerrar essa sessão de macaquinho, a gente vai encerrar com essa salopete. Tatiana, eu vou te pedir a outra cor dessa salopete. Pode ser dobradinha mesmo, só pra me mostrar pro pessoal de casa. Essa aí. Como não dava pra colocar tudo, eu coloquei essa cor da salopete, tá? Ela é vinho. As meninas fizeram umas fotos com ele, a gente vai postar também, tem um videozinho dele. Mas como esse macaquinho tem outra variante de cor, então eu vou pegar outro aqui pra vocês, pra mostrar a cor pra vocês. Tu pode tirar do saco, só pra me mostrar. Ó, esse macaquinho aqui, essa salopete, ela é de moletom, certo? Ela é muito confortável e ela acompanha a blusa. Vou mostrar pra vocês o azul marinho, que é a outra cor dele, que é lindíssima. Ó. Tem que vestir os meninos, né? Ó. O azul marinho é muito lindo. Também acompanha a blusinha, viu, gente? Pronto, aqui em mãos vai ficar melhor que eu vou mostrar o detalhe da golinha, ó. Olha essa golinha, gente. Com brilhinho, ó. Não sei se dá pra vocês verem, mas é uma gola diferenciada. A blusa não tem detalhe, porque vai ficar por dentro da roupinha, né? Então não faz sentido ter detalhe, certo? Vai ficar assim, ó. Mas a golinha que aparece é maravilhosa, ó. Esse daqui é o azul marinho, a gente vai ter o vinho também, tá? Aí ele tem aqui, ó, pets, né? Tem esse detalhezinho de aplicação em pets. Ele tem do 2 ao 12 também, certo? Pronto, a sessão do macaquinho a gente já encerrou. Ó, eu quero dizer pra vocês que a gente tem outros modelos. A gente tem outros modelos salopete, a gente tem outros modelos de macaquinhos. Esses aqui é porque não cabia tudo, né? Na Arara a gente tá trabalhando com um espaço restrito, mas a gente separou o que tinha de mais novo pra vocês, tá? Só que quando vocês forem no atendimento, lá no WhatsApp, clicar no link, as meninas podem mandar fotos e mostrar outras opções pra vocês, certo? Agora a gente vai pra sessão dos conjuntinhos. Eu tô muito ansiosa e eu quero logo mostrar o conjuntinho novíssimo. Esse conjuntinho, ele não foi ainda nem pro Fiji, nem foi pras nossas clientes do WhatsApp ainda. A gente não postou nos grupos, tá? Quem tiver interesse pode pedir pra entrar nos grupos de atacado da loja. A gente tem grupo de atacado tanto das sacoleiras revendedoras de Fortaleza, como a gente tem um grupo de atacado de fora, das nossas revendedoras de outros estados, que a gente faz envio, tá? Ah, Camila, eu não quero entrar no grupo porque meu celular tá muito cheio e fica sobrecarregado, muita foto. Ó, um detalhezinho sobre os nossos grupos. Quem já tá no grupo sabe. Atualmente a gente tem 14 grupos. Quem estiver em algum dos nossos grupos pode estar fazendo pedido com alguma das administradoras do grupo, certo? Você pode falar com qualquer uma e fazer o pedido. Aí sobre os nossos grupos, você pode ficar no nosso grupo... Calma, filhinha. Você pode ficar no nosso grupo que a gente não é aberto. O grupo, ele não é aberto, tá? Só um segundinho.
Neném, ajuda, mãe. É porque tem mais de uma criança no mesmo recinto. Aí fica esse barulhinho, vocês vão me desculpando. Continuando. Quem quiser ficar no grupo, não vai sobrecarregar o grupo de vocês, porque no grupo só fala administradora, ou seja, o grupo ele é uma vitrine virtual. Você tá no grupo, você só vai receber foto da loja. Você não vai ver outras pessoas conversando, nem assuntos paralelos. É como se fosse uma vitrine. Você pode ficar no grupo à vontade, porque você não vai sobrecarregar o seu celular com outras coisas que não sejam do seu interesse, que é ver os produtos da loja. No grupo só fala administrador. Os pedidos são feitos no privado, certo? Aí eu dei logo essa informação pra vocês, pra não esquecer. Mas voltando aqui pra minha ansiedade, eu vou mostrar pra vocês esse conjuntinho aqui. Ó, esse conjuntinho aqui, ele chegou hoje. Ninguém viu a foto dele ainda. Quais são os tamanhos dele, Catiana? Até o 12? Pronto. 14? Pronto. Ele veio do 2 ao 14. A cor dele é padrão. Ele não tem variante de cor. Esse conjuntinho, ele tem... Ó, o elásticozinho interno, que é o regulador, tá? Esse regulador, gente, ele ajuda demais. Ajuda demais, porque você pode estar comprando uma numeraçãozinha maior, pra durar mais tempo, né? O regulador, ele, ó, é uma mão na roda mesmo. Esse conjuntinho aqui tá lindo, só tem essa cor e ele chegou hoje. A blusa dele é em crepe e o short dele é de brim, tá? Quer me avisar alguma coisa que eu posso ter esquecido? Pronto, vou mostrar outro modelinho pra vocês. Tu bota a roupinha. Gente, ela acabou de vestir mais um macaquinho. Vem cá, princesa. Vamos reabrir rapidinho a sessão dos macaquinhos pra mostrar essa lindeza que a Sérgio tá trazendo. Olha que lindo. Esse daqui é um macaquinho pet. A calcinha dele vem na canela, tá? Olha esse detalhe aqui do ombrinho, gente. Aproxima mais a mão do seu pessoal de casa. Esse detalhe do ombrinho, não dá pra vocês verem, mas eu vou dar um jeitinho. Tá maravilhoso esse recorte. E esse patch aqui que tem aplicado aqui no macaquinho, você pode... Ó, segura bem aqui. Isso, Ceci! Exatamente isso que eu ia fazer. Ó, você pode usar assim, happy days, né? Dias felizes, que é isso que a gente tá esperando. É isso que a gente tá... prospectando dias melhores, mas enquanto os dias melhores não chegam e os problemas não passam, a gente vai fazendo o melhor que a gente tem hoje, com o que a gente pode fazer, e a gente tá fazendo nosso melhor, né, Ceci? Muito bem, ó, vou mostrar pra vocês de novo, que depois, quando você não quiser mais usar Happy Days, você usa o unicórnio e o arco-íris. Lindo, né? Tu gostou, Ceci, desse look? Muito bem. Então, deixa eu ver se eu... Ah, eu quero mostrar pra vocês esse fechamento aqui. Deixa eu ver se eu consigo mostrar pra vocês. Fechamentozinho em pérolas, tá? Deixa eu ver porque tá com os comentários. Ó, muito lindo, muita delicadeza. Que a gente vai se preocupando aqui com os detalhes, né? Em cada look. E o acessóriozinho que a Sérgio tá usando é um kit, tá? Laço, mais pulseiras e é opcional. A gente sempre vai ter combinando. Obrigada, princesa. Cadê aquele conjuntinho que a gente dá pra não deixar de falar sobre ele? Vem mais um conjuntinho. Olha que coisa linda. Gente, esse conjunto, ele tá numa riqueza de detalhes. Eu quero mostrar pra vocês, ó. Olha que lindo, gente. As aplicações da bonequinha. Ó, vou tirar aqui pra vocês darem uma olhadinha. Até no detalhe do laço da boneca, a gente se preocupou. Renata, se melhorar alguma coisa, a iluminação do que, né? Ali. Ó, olha que lindo. Detalhe da cerejinha. Olha que lindo. A lavagem do short dele é lavagem clara, tá, gente? Ele também vai ter o regulador, viu? Esse conjuntinho também tem regulador. Aí, nessa mesma proposta de frutas vermelhas, a gente trouxe esse lacinho. Esse lacinho tem um detalhezinho, ó, que combina com o detalhe do short. Ah, Camila, mas eu não gostei do detalhe do short. A gente vai ter esse da maçã. Me empresta, Renata. A gente vai ter esse, ó, gente. Com a maçãzinha, ó. Que lindo esse kit. Combinando aqui, ó, com o detalhe da blusa, tá? Então, pra esse look, a gente, no opcional, vai ter duas opções de laço. Olha como tá lindo.
Esse look, ele é muito rico. Assim que as lojas reabrirem, vocês corram para as lojas para ver pessoalmente, que eu não tô conseguindo mostrar todo o detalhe desse conjunto, tá? Tô vendo um comentário bem especial. Bruna Silveira, Ana Laura. Lindo, comprei esse também. É lindo, né? Eu acho esse conjunto muito lindo, mas eu não tô conseguindo mostrar pra vocês tudo dele. Aproveitando que a linha de raciocínio do vermelho, vou mostrar mais um vermelho pra vocês. Lindeza em primeira mão. Gente, esse conjunto tá muito lindo. Ele tem aquele detalhe do ombro, que eu amo. Ó, o ombrinho vai ficar nu. Detalhezinho do ombrinho lindo. A cor dele é padrão. E esse look eu tenho até o 16. Eu adoro quando eu anuncio pra vocês que eu tenho até o 16. Porque aí a gente não perde aquelas clientes que querem 14, querem 16. Ah, eu quero maior, eu quero maior. Então a gente tá agradando todo mundo, né? Renata, me dá esse, que esse também tem até o 16. Bom, esse outro lookinho, também com detalhe no ombro. Ó, vou botar esse aqui pra cá, já que eu guardo. Esse lookinho aqui, que lindo, ó. Coloridinho, detalhezinho do cordãozinho. Tem bolso atrás também. Às vezes tem cliente que diz, ai, manda conjunto que tem bolso, porque minha filha tá numa pegada que só quer coisa de bolso. Esse daqui tem, na frente e atrás. Ó. A Daniela tá pedindo pra mostrar direitinho o short jeans. Esse é Daniela Oliveira. Esse daqui, amiga. Deixa eu mostrar aqui. Vamos tirar aqui, Renata. Ela quer ver ele. Renata vai abrir aqui pra mostrar o short jeans desse conjunto pra vocês, tá? Ai, amei. Marta Maria, dá vontade de comprar todos. Ó, a Daniela pediu e a gente obedece. Esse daqui é o shortinho dele, ó. Lembrando que a gente não vende as blusas separadamente, nem o short separadamente. A gente só vende o conjunto. Fica mais prático pra vocês, mãezinhas. Mais prático pras revendedoras. Porque já vai vender o look completo, entendeu? Não vai ficar precisando, ah, eu vou combinar isso aqui com o quê? A gente já dá o look já completo, combinadinho já. Esse daqui é o da blusinha colorida, tá? Pronto. Deixa eu pegar mais um aqui pra vocês. Esse daqui é o Bata Listra Flow. Esse conjunto aqui já tem um jeans com uma lavagem mais diferenciada. É uma lavagem mais escura. Ó. Diferente dos outros jeans que eu mostrei pra vocês, que eram mais clarinhos e tal. Esse já é uma lavagemzinha mais escura. Esse conjuntinho é lindo, tem pompom também. Esse daqui tem até o 14, correto? Esse daqui eu tenho ele do 2 ao 14 anos. Ó, aqui tem um detalhe dessa rosa e tem aplicação, ó. Olha que lindo. Esse conjunto também tá muito lindo. Tem até o 14 anos. Deixa eu pegar um próximo. Agora eu venho com o outro hipopótamo. Lembra que eu tinha dito pra vocês que a gente não fazia coisa de hipopótamo? E agora a gente resolveu fazer porque dá uma delicadeza, né? Ó, que lindo. A gente consegue usar tons mais ternos, tons mais claros. Esse conjuntinho aqui do hipopótamo, ele tá muito lindo. Ele tem aplicação aqui na saia do hipopótamo, como se fosse uma saia de bailarina, né? Tem esse detalhe dos pomponzinhos também. A blusinha dele é malha crepe. Muito confortável. A lavagem dele é padrão. E tem essa aplicação. Eu vou tirar a blusinha de dentro. Ele tem um regulador, tá, pessoal? Eu vou tirar a blusinha de dentro pra vocês verem que essa aplicação aqui, ela combina com esse detalhe da blusa, tá? Ó, que lindo. Muito lindo esse conjunto. Tem os bolsinhos também, viu? Gente, essa lavagem desse short tá muito linda. Muito lindo. Um short com essa lavagem clara é uma peça coringa. E esse conjunto eu tenho até o 14, né? Esse conjunto a gente tem até o 14 anos. A minha filha, a Lívia, já tem um, né? Porque eu tirei pra ela, me apaixonei. E ele é confortável. Vou pegar o próximo. A gente já tá quase encerrando, viu, pessoal? Antes de eu pegar o próximo, eu vou chamar essas princesas que elas já estão prontas, né? Vem cá, minha princesa. Olha que linda, gente. Ela tá com um look composto por uma calça jogger e uma blusinha. Eu quero mostrar pra vocês o detalhe desse look. Vem mais pra frente que eu quero mostrar essa pochetinha.
É muito linda. Bota a mãozinha na cintura pra mostrar. Ó, eu quero mostrar pra vocês. Pera aí, minha princesa. Você tá com vergonha? Pois então eu vou chamar a Ceci, viu? Ó, vou mostrar pra vocês rapidinho, que ela tá um pouco envergonhada. Esse detalhezinho aqui. A pochetezinha jeans. Vem mais pra trás, que dá pra ver por causa dos cones. Ó, ela quer abrir a pochetezinha, ó. Vai botar o que nessa pochete? Bombom? Dinheiro. A empreendedora nada, vai botar dinheiro. Pronto, vira aqui para as mãezinhas verem. Essa calça de jogging, ela tem elástico, viu, na cintura. A cinturinha dela é toda de elástico. E ela tem até os 14 anos, tá? A Ceci vem agora. É uma princesa. A Ceci tá com esse look aqui, ó. É o look catavento, que a Ceci vai mostrar. Ó, ele tem a opção de usar assim, como ciganinha. Tem algumas meninas ou mãezinhas que não gostam, pode subir, né? Mas eu acho maravilhoso, diferente assim. Você gosta, Ceci, assim? A Ceci também gosta, a Ceci é descolada. Eu também sou descolada, que eu gosto. Olha, que lindo. Shortinho jeans, tá? Peça coringa, esse short jeans. Tem o regulador. Tem bolsinho, gente. Tem bolsinho atrás também? Tem, pra mostrar, Ceci. Ó, tem os bolsinhos atrás, maravilhoso também, que é esse. Ceci, vem cá, vou mostrar esse acessório. Ó, nas cores dele, ele vai ter combinando verdinho, vai ter pink, vai ter amarelo, vai ter muita cor combinando. Ele é do 2 ao 14, viu? A Thalia me lembrou. Vira aqui, Ceci, pra gente mostrar o acessório. Ó, aí a gente jogou aqui um conjunto, um kitzinho de laço combinando com verdinho. Mas ele também tem a opção de combinar com laranjinho. Porque como ele é coloridinho, ele dá certo com muitas cores. Né, Ceci? E a Ceci ficou linda nele. A Ceci ficou linda em todos, né, Ceci? Obrigada. Linda. Eu tenho mais um conjuntinho feminino pra mostrar pra vocês. Os meninos estão prontos? Eu vou encerrar os femininos com esse look. Que ele é novíssimo. É o look girafa jeans. A lavagem do short tá maravilhosa. Olha, que linda. Olha que lavagem diferenciada, gente, ó. Tá muito linda. Tem um regulador. Ele é de malha, tá? E na frente é de crepe. Muito fofo. Ele só veio nessa cor, tá? Os tamanhos dele. 4, 6 e 8. Lindíssimo. Esse é muito lindo. Esse é novo. Esse não foi pro grupo ainda. Mas amanhã a gente vai postar e atualizar nossos clientes do grupo. Quem quiser entrar no grupo, clica no link e fala. Me coloca no grupo, que a gente coloca, tá? Gente, eu quero mostrar aqui pra vocês. Ó. Esse macaquinho. Renato, tu puxa um macaquinho desse pra mostrar, pessoal. Esse macaquinho panta. Esse macaquinho panta, a gente já postou. Eu acho que ele já tá no feed da gente. Já tá no feed. Tem muita gente perguntando o tamanho. E a gente tá respondendo lá. 10, 12 e 14 anos. Esse aqui é um 12? A forma dele é ótima. Esse daqui que eu tô aqui em mãos, ele é um 12 anos. Aqui é a frente dele. E aqui é a costinha dele, que eu quero mostrar pra vocês a costa. Que ele tem esse detalhe transpassado. Ele é lindo. Tô mostrando aqui na mão, mas no corpo ele veste super bem. A manequim tá vestida com ele. 10, 12 e 14 anos, viu? Lindo, lindo. Esse conjunto é lindo e ele já é coleção nova. Agora eu vou mostrar pra vocês esse conjuntinho masculino, modelo novo. Quem tá com ele? Lucas ou Augusto? Ó, eu vou mostrar pra vocês esse conjuntinho masculino, que ele é modelinho novo. A gente vai ter ele do 2 ao... Lucas, pode vir. Vem, Lucas. Mostrar aqui o conjuntinho. Ó, gente, o Lucas tá aqui, amor. O Lucas tá com esse look aqui, ó. Esse príncipe, louríssimo, tá com esse lookinho aqui, que a gente tem disponível do 2 ao 10 anos. Olha, que lindo. Vou mostrar aqui, ó. Ele é todo de botão, viu, gente? Muito rapazinho, muito mauricinho. Já quer sair? Dá tchau. O Lucas tá igual a mim, tá com vergonha. Mas a gente tem que mostrar, né, as novidades pra vocês. Ó, esse lookinho aqui, ó, ele tem uma estampinha de araras, tá? A gente tem ele do 2 ao 10, ele tem um regulador. A bermudinha dele, gente, é de um jeans assim, ó, com bastante elastano, né, Renata?
Renata tava até me dando uma observação, que eu não podia deixar de dizer pra vocês que esse jeans aqui, ele estica bastante. Tem os bolsinhos, ó. E a cor dele é padrão, tá? Quando chegar mais masculino de novo, a gente mostra pra vocês. Tá pronto, Augusto? Tá. Pronto, tá trazendo outro príncipe, mostrar outro lookinho masculino pra vocês. Gente, é porque com criança, né, tem que ter paciência. Mas enquanto ela não vem, eu quero dizer pra vocês que a gente tá de lockdown, mas todo mundo já sabe. A gente tá atendendo normalmente, os motoqueiros estão fazendo rota, 2 às 3 rotas por dia. E tá dando tudo certo, a gente tá conseguindo atender. Ui, Ó, gente, a Renata vai mostrar aqui o Augusto. Essa é a Renata, nossa vendedora do Centro Fashion. E esse é o Augusto, o príncipe que veio mostrar pra vocês o macaquinho que ele tá. Acompanha a blusa, gente. Olha que lindo. A gente tem disponível tamanho 2, 4, 6 e 8. Ó, tem bolsinho. Tem outras cores desse macaquinho, né? Tem ele grafite também, tem ele verde. Ixi, pronto, deu pra mostrar. Esse macaquinho, o detalhe dele é lindo. Tem tipo um gatinho assim, na frente do macacão. É bem legal. Separou algum trapézio pra me mostrar, de encerrar? A gente já tá quase encerrando, viu? Eu quero só mostrar pra vocês uns vestidinhos trapézio que a gente vende. Tem muita cliente da gente que vende esses vestidos bem demais. E a gente tem eles no tamanho 1, 2, 4, 6 e 8. Que fica no preço dos kids, no atacado. Esses vestidinhos que eu vou mostrar pra vocês saem a 28. Ó. Pega outra estampa tamanho maior, pra não ficar só esse pequeno. Esse aqui é o trapézio da gente. Esse daqui é o tamanho 1 aninho. A Renata vai providenciar aqui, então, o maiorzinho. Esse daqui é o tamanho kids, faz parte do tamanho kids. No atacado, a partir de 6 peças, fica por R$28. A partir de 6 peças, você pode misturar. Pegar tamanhos diferentes, estampas diferentes. Ó, pegar aqui uma outra estampa, essa estampa também é coleção nova. Essa estampinha aqui, que lindo, que tamanho é ele? Esse aqui é um 10. Esse daqui já vai entrar no teen. O teen, ele é composto pelo 10 e 12 anos. São vestidinhos de crepe. O fechamento dele com botãozinho, ó, tem um detalhezinho atrás, né? Fechamento em gotinha, né? Formatozinho de uma gota. O 10 e o 12, no atacado, ficam a R$33. Acima de 6 peças, tá, gente? Linda a estampinha dele, na frente e atrás. Esse tipo de vestido, gente, eu precisei pra vocês porque eles são líder de vendas. Esse estilo de vestido, a gente tem mais de 50 opções de estampa. Mais de 50, porque tem muita estampa. Esse aqui seria o quê? Um 12? Esse daqui é o maior tamanho que a gente tem. Que é o 12 anos. Ó, ele é muito confortável. Deixa eu mostrar pra vocês essa estampa. Esse 12 anos é o maior que a gente tem. Essa manguinha dele, ó, é o vestido trapézio de manguinha que a gente chama. E eles são líder de vendas. Quando vocês quiserem ver eles, as estampas que tem, as meninas mandam, tá? Inclusive agora, como tá mais calmo, a gente tá conseguindo mandar por tamanho. O que, que a gente tem no tamanho 1 ano? As meninas estão organizando todas as estampas que a gente tem no 1 ano. No 2, no 4 e assim sucessivamente, entendeu? Tá dando pra gente fazer dessa forma. Porque quando a loja tá aberta, a gente não consegue, né, por conta do fluxo do balcão, que às vezes a gente tá atendendo online, chega um cliente no balcão. Mas agora que a gente tá 100% online, a gente tá conseguindo dar, assim, pra vocês por tamanho, certo? Pronto. De produtos, o que eu tinha pra mostrar pra vocês eram esses looks. Aí pra encerrar com vocês, eu vou só avisar pra vocês que a gente tem muita opção de acessório. Muita opção de acessório. Tem de nuvem, tem de passarinho, tem tie-dye, tem de Now United, né? As meninas amam Now United. Tem de TikTok, tem muita coisa bacana. Eu não tô conseguindo mostrar tudo, mas eu tenho uma equipe maravilhosa que me ajuda nos atendimentos personalizados. Você diz o que você quer e as meninas mostram. Atendem por chamada de vídeo, vai mostrando o que tem, mostra o que combina com o quê. A Renata quer mostrar mais um item, né? Não quer deixar vocês irem descansar. Pra encerrar, Renata, agora é sério. Pra encerrar, preciso avisar que vocês estão com a turminha em casa, precisando de conforto,
ficando mais à vontade. A gente também tem calcinhas. A gente trabalha com essas calcinhas de malha fria. Ela é malinha fria, super confortável. Por que que eu indico? Só porque eu vendo? Não, não é só porque eu vendo. É porque as minhas filhas só usam elas. Você não vai me ver em nenhuma loja comprando calcinha para minhas duas filhas, porque as minhas filhas só usam elas. Eu indico mesmo. Eu indico porque elas são boas, porque elas têm durabilidade, tem várias cores, certo? As calcinhas aqui tem vários personagens, tem inúmeros personagens. Tem princesa, tem Barbie, Turma da Mônica, Unicórnio, Frozen, tirar isso daqui pra mostrar pra vocês, ó. Tem muito personagem lindo, né? Aí as calcinhas, como são itens mais em conta, a gente manda sortidos, tá? Você vai dizer, ah, eu quero tantas calcinhas de cada tamanho. Os tamanhos são P, M, G e GG, certo? Então, eu acho que eu já mostrei tudo. E agora eu quero só agradecer a participação de cada um. Dizer que as meninas aqui vão pegar os pedidos de vocês e eu vou ficar por aqui, vou me despedir de vocês. Mas eu quero agradecer demais, de coração, algum das meninas da minha equipe que aparecer, pras clientes. Eu já apareci. A Renata já apareceu, a Catiane quer aparecer. Catiane, dá tchau. Agradecer seus clientes que estão com você. Se ela mudar de ideia, eu ainda tô aqui na expectativa. Pronto. Gente, essa é a Catiane. Sempre tem agradecimento pra ela lá no Instagram da loja. Sempre tem postagem de feedback, tá? Essa é a Catiane, tá com a gente. Fala alguma coisa? Venho pra coisa de anos que a gente tá esperando vocês. Pronto, é isso. A Catiane resumiu o mais importante. Venham pra coisas de Ana que a gente tá esperando por vocês. O nosso atendimento, agora que a gente tá online, tá de 9 às 18 horas, né? Porque quando a gente tá no centro é de 8 às 17. Mas, como o pessoal tá dormindo mais, então a gente tá começando a atender às 9. E tá ficando com vocês até 18 horas. Quem quiser fazer pedido, tá saindo rota todo dia. Pra mais informações, vocês falam com a gente. O link tá na bio, certo? E eu quero agradecer a cada um. Meu muito obrigada. E eu vou ficando por aqui. Beijo!